Agora vamos falar de Campeonato Mineiro. Ontem o Atlético Mineiro venceu o Uberlândia e se classificou às quartas de final. Com 9 minutos de jogo, Daniel Pereira, do Uberlândia, cabeceou para o gol, mas o assistente marcou impedimento. Na segunda etapa, Ricardo Oliveira recebeu de Eric de fora da área, acertou um belíssimo chute e abriu o placar para o Atlético. Pouco depois, Ricardo Oliveira fez o segundo de cabeça, mas a arbitragem deu falta do ataque atleticano no lance. Casares invadiu a área aos 45 do segundo tempo. Rolou para Luan e ele de frente para o gol, não perdeu. Final, Uberlândia 0, Atlético Mineiro 2. Tá aí, Atlético Mineiro, América Mineiro e Cruzeiro já estão classificados às quartas de finais do Campeonato Mineiro. Já Uberlândia precisa vencer a Caldense neste fim de semana, André, para não ser rebaixado. Uberlândia também conhecido como Periquito, né, o Verdão de lá. É verdade, joga lá no Parque do Sabiá, um estádio lá é bonito, né, André? Né? Estádio fantástico, né? E o Atlético Mineiro venceu por 2-0. Primeiro tempo Ricardo foi complicado, Oliveira fez um golaço, hein? Mas no segundo tempo, o Atlético Mineiro deslanchou.